くだらない。最高だぜ、ベジータ。フュージョン！ハッ！俺は孫悟空でもベジータでもない。俺は Hoje, galera, vamos aqui conferir o novo Ultra do sexto aniversário de Dragon Ball Legends, que é o Gogeta Super Saiyajin 4 Ultra, tão aguardado aí por muito tempo. Ele é um personagem bem interessante e parece que ele é bem quebrado. Nesse vídeo, claro, vamos ter aquela primeira experiência, primeiro contato com o personagem no PVP, mas eu preciso dar um update pra vocês. Pra quem viu meu vídeo, sabe que ele ficou com 10 estrelas, mas eu consegui juntar mais 1000 cristais com os novos eventos, eu consegui fazer mais 2 summons e eu aumentei as estrelas dele, então ele tá com 12 estrelas, o que é muito curioso, porque quando eu fiz a gameplay do Vegito Blue Ultra, foi a mesma quantidade de estrelas. Não sei se eu vou correr atrás das 14 estrelas, eu acho que é meio loucura fazer isso, mas eu não vou por enquanto me focar nisso, porque nem era meu objetivo, eu só queria deixar ele estrelado, mas não era assim pra tanto, mas mais uma vez aconteceu de ter uma sorte insana. E bom, pra testar ele, galera, vamos fazer uma equipe meio poderosa, bem tunada. Vou utilizar também o Vegeta Blue Ultra, que tá 14 estrelas, e vou utilizar a fusão do Goku e Vegeta Blue pro Gogeta Blue. Então eu consegui deixar ele com 7 estrelas só colocando o Z-Power, não consegui pegar ele repetido de frente do Ultra, mas já tá de bom tamanho, 7 estrelas, vai ser uma equipe bem interessante pra se utilizar. E eu quero ver também os dois Ultras unidos, mas o foco principal é de testar o Super Saiyajin 4 e ver o quão bom ele é no PVP. Então vamos lá. Beleza, galera. Primeira partida, vamos enfrentar aqui uma GT e também o oponente está com o novo Gogeta. Vai ser uma batalha espelhada. Vamos ver como vai ser isso aí. Cara, a intro é bem bonita do Gogeta, mas eu percebi que, se eu não me engano, essa intro do Gogeta, ela é uma intro reciclada, né? Porque, se eu não me engano, essa animação, ela esteve, acho que lá no... Qual que é o nome? Deu um branco aqui. Ai, nossa, eu achei que tava com o Vegeta Blue Ultra, ó, me confundi todo. mas se não me engano, acho que quando teve o terceiro aniversário, teve essa cutscene especial da fusão. Então eles reutilizaram na animação, que assim, ok, tudo bem, porque essa animação do modo história é uma coisa muito exclusiva, a gente não vê todo ano, né, esses eventos de história do aniversário, depois eles vão embora, né, então até que é interessante, não foi nada... Eita, nós. Eu acho que eu vou trocar pro Vegito pra remover o Vanish. Mas eu quero trocar provavelmente pro Gogeta. E pelo que eu entendi, essa carta verde, ela é tipo um AoE legal. E aí eu vou usar a carta azul, que eu sei que causa um baita dano. Claro que assim, teria sido mais vantajoso se tivesse sem o Vanish, né? Porque como eu destruí 3 cartas, eu consegui consequentemente... como que é? Restaurar meu Vanish em 100%. Mas como já tinha, né? Não precisa me preocupar. Epa, eu fiz sem querer. Ah, deu tempo. Ah... Pelo que eu entendi, esse cara, ele fez uma equipe pra buffar propositalmente o Gogeta. Isso é bem interessante, mas nossa, ele já tá dando muito dano, meu Deus. Ai meu Deus, recua? Quase, por muito pouco eu me dava mal. Tem que lembrar desses detalhes. Ah, ele puxou o ultimate. Ok, eu acho que provavelmente os Blues morreram. E assim, eu vi que ele tava sem desvantagem de cor, né? Então, cara, pra que? Nossa, é bem bonito, hein? Esse momento é bem bonito. E a minha pegada do... uau! Meu Deus do céu! Bom, mas aí também o oponente vacilou. Pena que não rolou de a gente testar na primeira partida a questão da Unique Gauge. Mas, bom, nosso oponente vai ativar, né? Interessante, interessante. Mas, pelo que eu entendi, você precisa tomar dano, né? Pelo que eu tô vendo. Ah, foi muito bom, muito bom. Eu não sei se eu consigo eliminar ele com o Ultimate, apesar que... ele bloqueou minha main, né? Então não tem muito o que eu fazer agora. Vou fazer isso por enquanto. Meu Vanish tá quase... Ai, não deu tempo. Perfeito. Não tinha nulificação de coverage nesse momento. É que eu queria só testar. Aí. Ah, de novo. Lembrando que, se não me engano, o counter dele é o quê? São 3 counters, né? Então, no caso, esse Gogeta precisa de um terceiro pra ativar ainda. O que dá pra ver que ele é bem chato, já mostra que ele é bem chato. Se eu não me engano, esse counter ativa muito mais facilmente, né? Mas eu vou aproveitar pra utilizar o meu cover change. Perfeito, muito bom. Será que vai dar um bom dano? Não sei se vai matar. Não, não mata. Tá, de novo. Pior que eu acho que eu podia ter feito o ultimate, né? Na verdade, eu não sei se bloqueia o ultimate, eu tenho essa dúvida. Mas vamos lá. Ele já perdeu os seus counters, então ele já era. Então, vamos finalizar. Ai, meu Deus. Meu Deus do céu.
Ah, ufa. Achei que ia me dar mal, mas, cara, ele já apresentou muito forte. Tipo, nem deu pra ter muito esforço e, sabe, a partida foi muito fácil, digamos assim, com o Godito, que já mostra que ele é bem poderoso. Mas uma próxima partida pra gente testar um pouco mais personagem. Beleza, galera. Segunda partida, vamos enfrentar uma equipe meio esquisita. Parece ser uma espécie de hybrids com o Goku e Vegeta Blue fusão de líder. Meio diferenciado, mas vamos ver como vai ser isso aí. Vamos lá, vamos ver um pouco mais desse poder do Godito. Eu quero testar também o Ultimate, que não consegui testar por conta do Godito do oponente, né? Mas vamos lá. Eu quero ver também como que ele vai encarar em desvantagem. Tá, eu achei que ele ia com tudo, então eu fiz isso. Vou usar isso aqui. Beleza. Tá. Tem um pouco de paciência. Eu até achei interessante que ele tá utilizando o Gohan Beast azul. Ele é um pouquinho antigo até. Nice, deu pra ser um pouco paciente. Vou trocar de Vegeta Blue propositalmente, por causa da nulificação dele de Cover Change. Ele não vai trocar. Não vou trocar pro Godita. Também continuo com nulificação de Cover Change, que é muito bom. Eu nunca parei pra pensar, né? Tipo, eu posso deixar o Godita bem de boa, né? Tá. Dropei o combo de propósito. E vamos ver o que ele vai fazer. Nossa, ele deixou o Gohan Beast mesmo? Cara, ele deu muito dano. É muito absurdo o dano dele. Pensa se eu fazer alguma coisa assim, por exemplo. Aí. Ó, destruí três cartas, então eu buffei o máximo a carta azul. E já recuperei o Vanish. Olha isso, que roubado. É muito roubado. Eu vou fazer isso aqui. Pena que ele não nulifica Cover Change, né, por causa dessa carta verde que nulificava. Eu vou dropar aqui o combo de propósito. Ah, não dropei. Mas vamos fazer isso aqui, vai. Caraca, ele deixou o Gohan Místico também embora. Por essa eu não esperava. O único problema agora vai ser esses blues aqui, tá? Que já se fundiram pro Godito. Não consegui preparar tanto a fusão, mas tudo bem, faz parte. Ai. Nossa, eu fiz tudo errado. Eu fiz tudo errado. Eu fiz um swipe pra trás e aí zoou tudo. Aí eu vou ter que fazer uma troca pro Vegito Blue. Sei que ele nulificou o Cover Change por causa dessa mecânica muito legal, por sinal, né, do Godita. Já que eu quero trocar pro... Ai! Não faz... Ufa! Eu tava torcendo que ele não fizesse Rising Rush. Tá. Eu tô só com medo que ele faça... Ai, foi muito ruim. Muito ruim. Nossa! Pior que foi ter ganho. Eu vou deixar ele tomar um pouco de dano. Não. Aí eu não quero arriscar isso de jeito nenhum. Ele aumenta o tempo de troca de personagem, então eu prefiro que não dê nenhum problema. Tudo bem, se eu perder os blues aqui, eles não são foco desse vídeo mesmo, né? Então beleza. O bom é que. Ainda bem que tem alguns personagens amarelos fortes, né? Se for pra analisar, eu acho que isso é muito bom porque. Nossa, eu apertei a carta achando que era uma outra carta e funcionou. Tá bom. Vamos trocar pro Godito aqui logo. Tá, o dano é bem ok, né, já que ele tá em desvantagem, mas se eu não me engano, o ultimate dele nulifica. Nulifica. É, mesma pegada do Godita LF, né? Ah, não deixou ver o ultimate. Ai, caramba, pior que eu devia ter feito antes então. Se eu soubesse disso, ele poderia ter feito o ultimate bem antes, mas tudo bem. Tamo indo muito bem, vou pra uma terceira e última partida pra finalizar, como sempre, o vídeo. Beleza, interessante, galera. Dessa vez, pra fechar, teremos o Gohan Ultra pra enfrentar, que ele, né, é um grande pesadelo, mas quero ver agora com o Godito como que vai ser isso aí. Vamos lá, galera, última partida, vamos testar. Eu quero ver o quão bom ele vai ser contra o Gohan Ultra, que é um personagem bem forte, né? E assim, eu vou torcer até que ele, tipo, eu vou até deixar que ele me cause... Meu Deus, eu vou dropar o combo. Não, cara, não, ele não pode fazer isso. Tá, eu fiz de propósito isso, porque também que eu quero fazer. Eu quero que ele me dê dano. Eu quero que ele me cause dano, porque... Nossa, perfeito. Como eu quero que eu ative a Nick Gouge, então eu preciso tomar dano propositalmente. Cara, ele tá dando muito dano em todo mundo, olha isso. Tá, ele destruiu minhas cartas, mas tudo bem. Olha isso, se eu tivesse mais uma carta... Eu teria tirado já as fusões. Não, eu vou deixar de propósito. Eu quero realmente testar. Tá, pode dar dano, pode dar dano. Mais um ataque. Tá. Ativou o Nick, curou.
Caramba, olha isso. Eu posso usar carta azul se eu quiser? Eu não sei se ela se encaixa. Não, não se encaixa. Demorou demais, mas tudo bem. Vamos lá, vamos continuando, vamos testando. Quero ver um pouco mais desse counter. Tá. De novo me curei. De novo ativou. Cara, isso parece bem, bem interessante. Mas pelo que eu tô vendo, parece mais um buff pra... Como posso explicar? Tá só pra, tipo, jogar pra longe, né? Não é combável, pelo que eu tô vendo. Claro que ele testar o ultimate, né? Que falando nisso, galera, eu vou utilizar o ultimate agora, porque a gente não usou até agora. Vamos usar pelo menos uma vez pra gente poder ver. Cara, que demais. Que demais, muito legal. Muito legal. Pior que vocês podem perceber que... Ai, ai, ai. Não deu pra eu dar uma recuada. Tudo bem, faz parte. Mas eu achei bem interessante que até agora a partida tava indo bem de boa só por causa do Godita, né? Tipo, eu realmente tava jogando só com um personagem, de tão forte que ele é. Realmente tá me dando aquela mesma sensação de quando eu joguei com o Vegito Blue Ultra. A mesma pegada, sabe? De ser realmente um personagem que vai causar mesmo. Tá, ele se transformou. Aqui isso aí... Ah, é a carta verde, beleza. Pior que eu não sei se eu deixo... Ah, ele fez... Tudo bem, né? Realmente não é o dia dos blues mesmo aqui pra realizar fusão, mas tudo bem. Pelo menos é bom que não enrola muito a partida, porque, né, leva um tempinho a transformação e tudo mais. Eu até acertei, mas mesmo assim, sabe que, obviamente, né, por motivos do Vegito aí, vamos perder o personagem. Mas pelo menos o importa é o Godita, né? Beleza, vamos lá. Então, tap. Ah, vamos lá, tem que tomar cuidado. Foi bom, foi bom. Mas, ah, ufa. Tá, dá pra ir com tudo, sem medo. Olha o dano que ele causou, olha isso. Eu vou com tudo assim, ó. Vou realmente com tudo. Usar essa carta. E trocou pro Gohan, beleza. Tá. Eu vou ter que fazer Rising Rush, porque como eu tô... quer dizer, o Gohan tem Endurance. Eu não sei se o Godita também tem a mecânica do Vegito de ativou o Rising Rush, tem Endurance. Então não vou conseguir se confirmar. Ai. Aí complicou. Aí complicou muito. Tá, acho que não rola. Ativou o counter, é. Aí realmente, de fato, é um problema. E agora? Bom, se bem que eu tenho o Godito, né, obviamente. Tá, maravilha. Vamos tirar o Gohan daqui. Nossa, ele decidiu... Nossa, ele decidiu o Vegito? Isso eu não achei meio inesperado até. Aí, fiz na hora errada. Bom, pelo menos tem o último counter, né? Curei. E aí, o que você vai fazer? Bom, ele não tem mais Rising Rush, então... Perfeito, finalizamos. Cara, o Godita tá muito forte. Ele tá muito forte. De fato, ele é um personagem que vai, com certeza, causar problemas. E eu acho que... Eu não sei se isso é bom ou ruim, né? Porque sempre certas fusões, né? Muda totalmente o meta do jogo. Então, não sei se é uma coisa tão positiva. Mas é um personagem muito divertido de se jogar. Mas enfim, galera. Basicamente é isso. Espero que vocês tenham gostado dessa gameplay. Depois comentem o que vocês acharam do novo personagem. E é isso, galera. Valeu e até o próximo vídeo.